A rua eu tinha uma vontade, assim, de experimentar pra saber como é que seria, né? Mas quando eu resolvi ir pra rua, o prefeito antigo proibiu, acho que era o Kassab, se não me engano, ele proibiu a arte de rua. Loucão. Enfim, e aí ninguém podia mais se apresentar, né? Não nas regiões da Paulista, eu não faço ideia de onde o pessoal tava se apresentando. Mas os locais onde eu queria não podia, né? E aí ficou 2010 inteiro com aquela gestão dele parado, que ninguém podia fazer nada. E eu continuei trabalhando normal, trabalhava de vendedor. Daí quando entrou o prefeito novo, que o pessoal foi pra rua pra ver como é que ia ser o negócio, aí deu um vucu-vucu, deu um mutuê. Aí eu vi, aprovou a lei do artista de rua. Eu falei, agora não tem por que não ir, né? Aí me preparei o CD, preparei tudo e falei, cara, agora é a hora. E fui experimentar. Quando eu vim pra rua, a ideia foi vir sozinho. Eu falei, como vento. Foi minha hora de cruzar o portal. Foi o meu momento. Eu comecei a entender porque tudo te leva a crer na sua incapacidade, te deixando sem vontade de se conhecer. Controle, asfixiamento cerebral, sugando sua alma, matando você. O ACD, Arkan Yogi Saguna. Não me diga nada que não seja real. O sistema, pirâmide, a escada, carnalmente o mesmo final. Não me diga nada que não seja real. O sistema, pirâmide, a escada, carnalmente o mesmo final. Nada que não seja real.
pirâmide a escada, carnalmente o mesmo final, o mesmo final, o mesmo final. Assim, então, tocar, a história é um pouco, não é grande, mas é engraçado. Eu comecei a tocar, tipo, sem querer, né? Antes de tocar eu desenhava. Eu comecei a grafitar uma época, mas eu desenhava. Ah, mãe, eu quero violão, né? Tocar na igreja e tal. Aí minha mãe quer um violão. Falei, vai pra tocar na igreja. Comecei pra igreja de migué, pra poder ganhar o violão. Aí ela me deu um violão Janine. Aí fiquei com o violão um bom tempo, aprendi a tocar tudo sozinho. E com o tempo veio banda, veio apresentações. Calhou que no dia que eu ia desistir, eu fui lá no Engabaú, né? O dia que eu ia desistir de tocar na rua, eu achando que eu falei, pô, isso não é pra mim não, né? De repente eu não tenho talento, o pessoal não gosta do... Quando eu cheguei em casa e que eu olhei dentro da caixinha, tinha 50 reais dentro da caixinha. Aí no outro dia eu fiz a mesma coisa. Aí eu olhei de novo, 100 reais. Eu falei, pô, o que tá acontecendo? Será que eu tô pegando alguma coisa? Eu tô saindo pra roubar o pessoal? Fiquei meio cismado assim, né? Aí eu fumei e fiquei tentando entender o que tava acontecendo, né? E por incrível que pareça, o que aconteceu é que, tipo, eu lembrava dos meus filhos, eu lembrava da minha esposa, eu lembrava da minha casa, eu lembrava da minha sala, lembrava das minhas primeiras... Era tudo, envolvia sentimentos de acordo com a música que eu tava tocando, né? E foi aí que veio a ideia, eu falei, porra, não vou precisar disso pra tocar na rua, né? Eu quero ter esse sentimento, essa lembrança das coisas que estão acontecendo. E descobri que o básico pra rua, a instrução básica é sentimento. Você tem que colocar sentimento naquilo que você tá fazendo, porque é essa energia do sentimento que vai tocar a energia do coração seu, dela e de todo mundo que tá passando, que tá numa correria mais do que infernal naquela cidade e vai parar pra te ouvir, vai comprar seu CD, vai deixar uma doação pro artista, vai fazer esse tipo de coisa. É o sentimento que você coloca, naquilo que você tá fazendo. E você tem que oferecer, né? Você tem que dar essa atmosfera pra pessoa sair daquela zona de desconforto dela no corre-corre ali e parar pra te ouvir. Nem que seja 2 minutos, 1 minuto te ouvindo, né? E é legal porque eu acho que pra eles, né, que tá naquela correria, o choque que acontece com ele e um artista de rua, seja comigo ou com qualquer outro, é muito grande. Porque a pessoa tá com 1000 coisas na cabeça, ela jamais vai sair da casa dela e pensar, vou encontrar um artista de rua hoje e vou assistir ele. Então aquele choque, aquele instante que você tira ela daqueles problemas, aquele mundo que rodeia ela e coloca ela dentro daquela atmosfera musical que você tá fazendo, acho que ajuda muito. Porque depois que ela volta em si novamente e vai fazer o que tem que fazer, acho que provavelmente a cabeça dela já tá menos bagunçada e acho que ela tem uma visão diferente sobre aquilo que ela tava enxergando. Não me diga nada,